Olá pessoal do Conexão com Márcio Brasil, você que está aí dentro do Buzu, vai se encontrar com a gente aqui também dentro do nosso Buzu, do Buzu do Conexão que hoje está recebendo Hamilton, Hamilton 50, tudo bem Hamilton? Bem, Como é que vai? Você é um candidato hoje a prefeito, mas vamos esquecer isso por enquanto, vamos falar de Hamilton pessoa, da onde Hamilton vem? A Milton vem da periferia dessa cidade. Né? Eu nasci inicialmente, eu nasci na Liberdade, né? Ali no bairro do Palmiúdo, na região da Liberdade. Bairro do Palmiúdo, né? hoje conhecido, um lugarejo conhecido como Vila Antônio Balbino. É, que, que é, Foi muito interessante, foi onde eu comecei a minha infância. Né? Saí de lá com uns quatro anos de idade, fui morar no São Gonçalo, depois suburbana. Né? e saí da suburbana com 13 anos de idade e fui morar em Pau da Lima, que é onde eu estou até hoje, embora tenha saído de lá para ir para outros lugares, mas, fundamentalmente, mais de 80% da minha vida é lá em Pau da Lima. Hoje eu estou com 49 anos, né? então, praticamente, né? 36 anos da minha vida, os meus familiares, amigos, quase todos são de lá. Né? Onde você estudou, Hamilton? Olha, eu estudei, eu estudei né, no São Gonçalo, numa né, escolinha que eu não me lembro agora o nome, mas, e no Lobato. Né, escolas é, públicas? É, escolas públicas, todas as escolas públicas. Depois estudei no Pinto de Carvalho, fiz meu fundamental 2 no Pinto de Carvalho, no São Caetano, onde eu morei até recente também, antes de voltar novamente para o Paulo da Lima, porque minha esposa né, é filha de lá daquela região. ok? E depois no Luiz Tarquínio, né, na Cidade Baixa. Eu concluí o meu ensino médio lá no Luiz Tarquínio, me formei em desenhista técnico, era um curso bastante concorrido na época, assim, disputadíssimo para quem queria ingressar na carreira aí nessa área de engenharia, arquitetura, principalmente nós vindo das classes populares, né? era uma oportunidade muito grande. É, depois fui trabalhar no polo, ah, fui trabalhar no polo petroquímico, estou falando um pouco <laughs> da minha carreira como trabalho, mas trabalhei um pouco na área de desenho, muito pouco, mas participei né, do projeto de reforma do Centro de Convenções da Bahia, né, ainda na, na década de 80, no início da década de 80. Certo? Foi, foi final da década de 70, início da década de 80. Né? Foi uma experiência muito interessante. Hamilton, você que estudou em escola pública a vida toda, você acha que a base da escola pública é necessária para se conseguir a vitória no Enem, por exemplo? Olha, sem sombra de dúvida. Eu acho que, inclusive, as nossas escolas públicas estão devendo essa qualidade. Porque a classe média, inclusive, ela vai para a escola particular... Não necessariamente porque, vamos dizer assim, ela vai conseguir objetivamente obter os melhores resultados nas disputas para as universidades, principalmente na universidade pública. Ela vai para lá porque ela precisa assegurar, vamos dizer assim, de que o seu projeto de, de formação, de carreira dos seus filhos, e que ele vai ter resultado. Mas é um custo muito alto é um custo muito alto para as famílias. Então, se nós tivéssemos escolas públicas de qualidade, né, você ia possibilitar, né, vamos dizer, desonerar as famílias desses custos, ok? E ela poderia investir em outras coisas importantes né, nas suas vidas, né? Então, quer dizer, para a gente, né? Essa, essa, essa decadência e essa precarização da escola pública, né, Ela é um fator de oneramento das famílias, né? Muito perverso. Né? Mas você porque me disse... você, porque ela acaba estabelecendo um funil é, que quem pode pagar para ter uma escola de qualidade né, acaba tendo melhores oportunidades para ingressar no mercado de trabalho. Mas você me disse que participou, na verdade, fez um curso que era bastante demandado na época e conseguiu sair vitorioso. Você acha que foi isso foi um, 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 isso foi um diferencial do Hamilton, que estudou, que perseguiu, ou pode ter sido uma contribuição da escola pública? Olha, eu tenho certeza que foi um diferencial da escola. As escolas, pelo menos há 20, 30 anos atrás, eram escolas que você tinha, escolas conceituadas. Então você tinha o Central, o Tarquínio, né, o Severino Vieira. Né? Então quer dizer você tinha escolas importantes aqui, onde estudaram, inclusive várias personalidade, personalidades ilustres né, da política baiana. Valdir né? Filhos mesmo estudou lá no Colégio Central. Então, e, então quer dizer, para a gente né, há um diferencial. A escola, na medida que ela foi né, sendo demandada né, e a necessidade da sua universalização para os setores mais populares, ela foi ela, a escola pública né, ela foi perdendo a sua qualidade. Como motivar os professores, você que formou em pedagogia para uma educação melhor, O que você acha que precisa ser feito para essa classe? Olha, os professores eles têm consciência do papel que eles têm. O grande problema nós estamos, que nós estamos enfrentando é no modelo de escola que nós apresentamos. Né? Pra, isso tem a ver como o poder público planeja né, a sua escola. É, a, a, em grande medida, né, os projetos pedagógicos que estão sendo apresentados, eles, eles não têm uma conexão muito objetiva, na minha avaliação, com a realidade e os espaços das escolas não, não oferecem as condições necessárias para que esse projeto ganhe vida. Então, ambiente de trabalho, você ambiente de que É fundamental, desmotivante, por exemplo das 460 e 40 e poucas escolas que o município tem, apenas 180 e poucas escolas, 185, 188, são próprias da rede. O resto tudo são alugadas, sessão de salas, convênios, e em espaços completamente inadequados. Então você tem projetos de escola integral né, que, nós, é, que nós desenvolvemos nas escolas, como mais educação, escola segundo tempo, por exemplo, mas você não tem refeitório, não tem quadra de esporte, não tem auditórios, não tem bibliotecas, entendeu? A, a, os laboratórios de informática funcionam em locais precários, sem o um mobiliário adequado para funcionar, entendeu? Quer dizer, então são estruturas muito precárias. O que nós estamos entendendo é que há uma, vamos dizer assim, uma, um comportamento né, dos diversos governos né, que acaba precarizando a nossa educação. É, inclusive, é, forçando, vamos dizer assim, a busca das, da, das populações, principalmente dos setores médios, a buscar o ensino privado, entendeu? Então, eu acho isso um pouco perverso, porque há condições de oferecer, é, vamos dizer assim, uma educação de qualidade, porque profissionais preocupados e comprometidos nós temos, mas há que melhorar as condições a que, essa, que essa educação ela precisa ter para acontecer, entendeu? Então, eu acho que é isso. A outra coisa é a valorização do profissional de educação. Então hoje, vários segmentos hoje, é, é, você chega numa escola hoje, ninguém quer ser professor, ou tem uma limitação muito grande, só os alunos vindos das classes populares, é que se colocam nessa perspectiva né, de vir a desenvolver essa atividade. Até porque é, dentro do mercado de trabalho, principalmente no, no ensino, no serviço público, é né, um setor que emprega e absorve né, um, com, com grande demanda. E há uma carência muito grande mas você, os profissionais, principalmente na área de química, física né, é, nessas áreas, eles estão evitando, nós estamos com carência e perda de profissionais nessa área, por quê? Porque eles ganham mais no setor privado do que no setor público, então você precisa elevar os salários né, e fazer um plano de cargos e salários, permitindo de que a atividade do professor seja uma atividade mais atrativa, perfeito? E, e, e dando incentivo para que os profissionais possam ir trabalhar na periferia da cidade, então, então o cara começa trabalhando nos primeiros três meses na periferia, numa escolinha do bairro, lá em Paripe ou lá em Cajazeira. Então, depois do terceiro ano que ele cumpre o estágio probatório, ele quer ser removido para uma escola mais próxima da sua casa, no centro da cidade, onde oferece melhores condições para ele lidar com seu status profissional. Então, ele acaba abandonando novamente a periferia e novamente fica o buraco para se reposto lá para nós os profissionais, quer dizer, é importante você criar incentivo. Então você precisa, inclusive, né, pagar mais para esse profissional que queira se dedicar né, a trabalhar nas comunidades da periferia. Hamilton, você é um cara inteligente. Você acha que a desigualdade social e a desigualdade racial ela acontece por conta da cor ou do poder econômico? Olha, há muito tempo né, se alimentou a ideia de que, de que... É, o racismo né, ele era, tinha características econômicas, ou seja, que você era discriminado não porque você era negro ou, tinha, ou era diferente do outro, mas porque você não tinha dinheiro. Mas é evidente sempre que você experimenta né, estar nos espaços que, é, vamos dizer assim, foram construídos né, socialmente brancos. Né? Os, os negros eles têm muita dificuldade de se colocar nesse espaço de transitar pela ele, cor e ele é visto como estranho então por exemplo eu fui de férias para o Rio de Janeiro Fui frequentar uma, um espaço de entretenimento né, assim que é da classe média alta. Né, eu adentrei o estabelecimento vestido normalmente como todo mundo estava e adequado né, para o ambiente. Mas bastou eu transitar no salão e eu fui tratado como um garçom. Então, quer dizer, há um problema objetivo nisso. Então, na nossa sociedade, essa coisa é perversa porque, diferente de alguns outros países, que há uma relação mais aberta, o cara diz, oh, eu não gosto de você porque você é preto e acabou. Aqui é uma dissimulação uma dissimulação né? e aprendeu-se e se naturalizou isso, então as pessoas passaram a não questionar isso. Isso se deu a partir de uma construção que é histórica, okay? que se dá a partir do mito da democracia racial. Então, de que não existe racismo no Brasil e que esse de racismo, de que essa, essas contradições são fruto apenas da desigualdade econômica. Mas essa é uma essa desigualdade econômica, ela foi socialmente e economicamente construída, né? E ela traz resquícios para nós do escravismo em nosso país, ou seja. Então, o resquício do escravismo, nós libertamos, né? A população negra escravizada, né? Mas nós não conseguimos aprender a conviver com essas contradições. Perfeito. Então, esse é um limitador concreto. Então, Eu concordo, então meu... o racismo nesse aspecto assume uma característica de muito perverso na nossa sociedade, porque ao mesmo tempo que a gente pode elaborar um discurso da convivência entre as raças, mas o negro sabe inclusive qual é o seu lugar, o branco também sabe qual é o dele, e quando isso se confronta na disputa de espaço de poder, isso fica mais claro ainda. Né? Então, então, quando o branco está na mesma situação de igualdade né, que o negro, dentro da de uma mesma classe social, isso é tranquilo, ele consegue mediar. Mas quando há essa disputa da mobilidade social do negro para atingir outros espaços de poder que se naturalizou como espaço das populações brancas, aí o bicho pega. O que motiva você a ser um líder? Essa ideia de combater a injustiça social. perfeito. Eu lembro que eu era do grupo de jovens da Igreja Católica de Paulo da Lima por exemplo, e eu um, li um livro chamado Socialismo e Democracia, eu estava ainda com 17 anos, e esse livro me chamou muita atenção, mas por causa de uma coisa, nós combatíamos essa questão do assistencialismo, eu trabalhava com um grupo de jovens que acabava fazendo trabalhos assistenciais nas comunidades mais pobres do que a nossa, né? nas regiões da comunidade mais pobre que a nossa, e, e lá eu sentia, por exemplo, nós chegávamos a distribuir é, é, uma tonelada de leite por mês numa de, em determinadas regiões do bairro em que a gente morava. Só que quando a gente voltava para lá, isso, isso eu tinha 17 anos de idade. Quando a gente voltava para lá para visitar essas comunidades para ver né, o que tinha acontecido, se de fato aquela, aquele alimento que a gente havia doado para eles né, tinham melhorado as suas vidas, nós encontrávamos coisas piores. Por quê? Como o leite era enriquecido. Né, e, e ele acabava, e as famílias não tinham outra, tinha poucos alimentos em casa, então ela usava o leite de forma, é, usava o leite que a gente dava enriquecido, né? é, de forma não controlada, então os meninos comiam o leite na merenda, comiam o leite depois do café, porque às vezes era a única coisa que tinham para eles se alimentarem, então isso provocava diarreias. É, profundo. E a gente chegava lá, os meninos, com vários problemas de saúde provocados pelos alimentos que nós distribuímos. Ou seja, eu disse, irmã, nós não estamos ajudando as pessoas, nós estamos acabando de destruir as pessoas. Então as pessoas precisam de oportunidades, precisava criar. Oportunidade para aquelas pessoas. Então eu percebi que precisava rever esse modelo. Aí eu me lembro que uma fleirinha na época disse assim, mas essas ideias são comunistas, eu digo, o é que é comunismo? <laughs> Aí eu fui procurar, eu fui procurar saber e descobri na biblioteca das freiras, lá no bairro que eu morava, né, um livrinho chamado Socialismo e Democracia, que fazia esse debate sobre a desigualdade. Econômica, social, e que propunha a mobilização dos trabalhadores e né, dos oprimidos né, para lutar por seus ideais, pela socialização da riqueza produzida. E foi daí que eu passei a me envolver, me interessar mais por política e tal, e, e, e fazer dessa coisa um compromisso, que não bastava resolver o problema de Hamilton. Ok? Eu precisava resolver o problema da minha família, eu precisava resolver o problema dos meus irmãos, eu precisava resolver dos meus primos e das pessoas da comunidade pobre que eu via ali. Então, eu encontrei nessa lógica de me dar organização através dos movimentos sociais, ok? Um, um, um exemplo para poder, uma forma, uma ferramenta para fazer isso, para brigar junto aos poderes públicos, ok? Para olhar por essas pessoas, perfeito? Então, quer dizer, para mim foi isso que me levou a me envolver na política né? e o que me move até hoje. Nós estamos aqui dentro de um engarrafamento grande. Você está vendo aqui no nos ônibus. Agora, se eleito for Hamilton, quais são os seus projetos para resolver o problema desse povo que sofre tanto nos engarrafamentos e a gente que está aqui já há quase uma hora nesse ônibus? Eu acho interessante. Tem dois irmãos que é um foi motorista de ônibus, né, e o outro é foi cobrador de ônibus, né. E, e ele me contava assim o cotidiano do trabalho dele. Né? E na época que ele fazia aniversário, a... a os passageiros daquele horário que acabava firmando a relação viravam uma comunidade porque todo mundo pega o ônibus no mesmo horário quase o mesmo ônibus às vezes né? e aí as pessoas vai interagindo e tal tá um, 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 o ônibus vira uma comunidade é esse trajeto é um coletivo é viu? um coletivo é... não nem sempre é um coletivo <laughs> porque nem todos estão voltados ali com a mesma preocupação o mesmo interesse entendeu então Verdade. há conflitos os mais diversos principalmente quando o ônibus está cheio com quando se conflita né, a necessidade né, de, do deslocamento dentro do próprio ônibus e tal. Mas assim, mas ela, sobretudo, tem um espaço desse sentimento de comunidade, principalmente quando mesmas pessoas de uma determinada localidade e que se dirigem para um mesmo destino, ela acaba fazendo essa rotina diariamente. Então você acaba construindo esse espaço de interação. E as pessoas acabam comemorando o aniversário dentro do ônibus, né? Faziam festas, bolo, uma coisa interessante. Vocês deveriam, inclusive, é, a gente é, fez uma homenagem, é, inclusive, para André é, Ramon, aqui no Conexão achei, o aniversário acho, acho dele do ônibus. Exatamente. Então, Essa prática é comum, regular. Inclusive, é, né? e há uma relação muito interessante com os operadores do sistema de transporte coletivo, principalmente os motoristas, né? com a comunidade de modo geral, apesar dos conflitos né, que aparecem constantemente. Mas, assim, o que eu acho é que nós precisamos mudar a perspectiva de planejamento do transportes urbanos da nossa cidade. Né? Eu acho que a nossa cidade perdeu a autonomia do seu planejamento do transporte coletivo. Né? e a, nós acabamos reféns hoje um pouco né né do projeto que as empresas montam né? principalmente do sindicato das empresas porque a sua racionalidade ela visa atender exatamente a maximização do seu lucro que é o seu objetivo enquanto empresa né? e nem sempre esse essa racionalidade que ela emprega é compatível com a qualidade e a melhoria do sistema entendeu então há uma contradição que não um precisa equalizar e que aí é necessário que o poder público entre para estabelecer essa equidade. Então eu acho que é necessário ter uma, uma operadora do sistema e até uma empresa de transporte público para também operar no sistema para regular isso. Como a gente vai fazer isso é necessário pensar com calma diante das dificuldades financeiras que a prefeitura tem. Mas eu acho que nós precisamos recuperar essa autonomia de pensar o transporte coletivo na nossa cidade, que em determinado momento as empresas capturaram, né, e está subordinando isso ao seu interesse. Então é necessário Construir o transporte de massa, aí temos que terminar o metrô da linha 1, estendê-lo até Pirajá, requalificar os treinos subúrbios, estendendo ele até o comércio, que isso vai inclusive valorizar né, e requalificar a requalificação do comércio, na minha avaliação, porque você vai permitir a mobilidade urbana e vai integrar os treinos do subúrbio com o metrô 1. Que eu acho que é onde está fundamentalmente a maioria da nossa população que se desloca para o trabalho e que perde, em média, quatro horas por dia: duas para ir, duas para voltar para o, do seu local de moradia para o local de trabalho. E, além disso, você precisa oferecer um transporte de melhor qualidade, já que você vai precisar passar tanto tempo dentro de um transporte coletivo, é necessário também que esse transporte lhe ofereça as condições de comodidade para que você também, vamos dizer assim, não sofra com estresse. Que você vai estar submetido, perfeito? Então, eu acho que melhorar a qualidade do transporte na nossa cidade, ela também tem a ver com a questão da qualidade de vida, porque e dá aumento da produtividade dos nossos trabalhadores, perfeito? Porque Você que perde duas horas dentro do ônibus se deslocando para o trabalho, você já chega estressado, você vai ter a sua produtividade diária reduzida. Além de tudo, você gasta um outro tempo para voltar, mais quatro horas que você poderia estar estudando. Isso é um tempo, é dinheiro, é recurso que você poderia estar empregando para melhorar a sua qualidade de vida, para o convívio social perfeito, para permitir que você tenha mais tempo para lidar e estar com sua família. Quer dizer, você passa quase, você passa do seu tempo pessoal. Você passa, eu fazia um trabalho de discutir essa questão de saúde no trabalho, eu participei de um projeto, e fazendo a pesquisa você passa né, é, é 12 horas. Né? É, entre o, o deslocamento para o trabalho e a volta para casa e oito horas trabalhando, são 12 horas. Você tem que dormir mais pelo menos seis horas. Isso representa pelo menos 18 horas. Né? Para 24, sobra seis horas para você interagir com o estudo e o convívio é. social. Perfeito. Verdade. Então isso é uma perspectiva segregadora da nossa população. Você está destruindo vidas. Com isso. E você está diminuindo a capacidade produtiva e criativa do nosso povo, né, submetendo ele a essas condições de trabalho, efeito imobilidade mobilidade urbana. Portanto, a mobilidade urbana ela tem impacto na vida de toda a população. Efeito porque, na medida que você permite uma interação maior né, e, um, e a liberação de um tempo para que as pessoas possam requalificar suas vidas, possam inclusive. Produzir a sua existência fora do espaço do trabalho, ou seja, até a sua vida social, o seu lazer, etc., você também vai ter gente, vai ter pessoas, vamos dizer assim, com desenvolvimento humano, da sua capacidade humana né, e, e, de, e de colaboração um pouco mais efetiva. entendeu? Então, isso são fatores, inclusive, que impactam né, na, na, na geração de mais violência. Né? Porque se eu já saio estressado de casa, se eu já chego estressado no trabalho, além de ficar submetido a um trabalho que já é estressante, trabalhar é uma coisa que nem sempre é agradável. Perfeito, Principalmente quando você ganha menos do que vale o seu trabalho, certo? E você volta para casa, pega as mesmas condições. Como é que você lida com a sua família? Como é que você lida com seus amigos? Né? O outro caminho depois é aquela, aquela, uma, é, é, é um happy hourzinho. Num bar da esquina, para você conseguir fazer com que o seu corpo retorne ao estado normal, psicologicamente, para é você chegar em casa, mas que geralmente é, né, é um outro agravante, porque você acaba enveredando pelo caminho do alcoolismo. Que é um outro problema gerado com a sobrecarga e o estresse. Então, pensar a mobilidade urbana na, na nossa cidade, você tem que pensar nas pessoas, fundamentalmente, e não na potencialização do lucro de empresa X ou de empresa B. Ela vai ganhar, evidentemente, porque a gente vai conviver com a operação dentro do sistema, com empresas que vai estar operando o sistema. Mas nós precisamos de um transporte de melhor qualidade e esse transporte não é o ônibus. O ônibus tem que funcionar como um modal complementar ao sistema de transporte de massa e não o inverso. Entendeu? E, e esse conceito nós queremos né, modificar. Outra coisa que é importante é que a nossa cidade, eu tenho uma teoria que eu chamo das camadas, né, você é pensada né, a partir de uma dinâmica do centro, que eu quero dizer. Então, então você, você, tem, você tinha um centro histórico. Né, que pegava ali o, o, a cidade antiga e mais o comércio, aquela região do comércio, a área portuária. Aí depois você expandiu esse centro aqui para a região do Iguatemi, né, que é o, o chamado centro moderno hoje de Salvador. E quem proporcionou esse desenvolvimento foi a estação rodoviária, que foi deslocada lá para aquela região, né, e o surgimento da cultura do shopping Iguatemi, que é o responsável pela mudança da nossa cultura hoje, né, que está se transformando cada vez mais numa cultura de shopping feito quando a nossa cultura tradicional é a cultura de rua é a cultura do mercado espaço aberto das feiras livres quer dizer então você está modificando Salvador está perdendo características né que foi características que foram fundamental para a construção da sua identidade né, e para a produção dessa riqueza cultural que nós temos então só para você ter uma ideia então retirando aquela eu estou falando isso tangencialmente para ilustrar o que eu estou querendo dizer se nós tiramos aquela extração rodoviária dali e deslocamos ela para um outro vetor nós vamos proporcionar um outro espaço de desenvolvimento para essa cidade, né, que é o miolo dessa cidade. É? então levando essa estação para aquela região ali da estação rodoviária da, da, da BR 324, você vai criar um outro vetor de desenvolvimento que a gente vai acabar atingindo Cajazeiras e toda a região do subúrbio porque né, a, a, a BR 324 ela corta praticamente né, o miolo de Salvador num vetor quase numa poligonal entre o subúrbio e, e, e a região norte de Salvador. Quer dizer, é importante pensar nessa nessa possibilidade e nós vemos que essa estratégia pode, inclusive, ajudar a solucionar um pouco, vamos dizer assim, a, aquela região do Iguatemi, feito, dando, dando, tirando os ônibus interestaduais e intermunicipais que se deslocam para aquela região, né? e, ainda, e ainda criando um outra ponto de chegada para eles, na minha avaliação, lá para a região norte, entre o CIA e o aeroporto efeito que você vai desafogar também uma outra quantidade de ônibus que chega da região nordeste do, daqui do da da nosso estado né? e também do no nordeste do país. Né, que chega através da linha verde, que chega, tá verdade, sentiu que se desloca na região, ali naquela região da, de, de Camaçari. De Camaçari, Alagoinhas e tal, que vem para cá para Salvador. Perfeito? Então, quer dizer, é necessário a gente pensar isso. E um sistema de transporte ele tem que estar integrado. Integrado Salvador, região metropolitana, e ao recôncavo. Né? Então a gente precisa pensar com essa dimensão, o transporte coletivo. E acho que está faltando isso. Né? Então o que mais o que, é que acontece? Como essa cidade é pensada para pouca gente? Então o que é que vai acontecer? Nós acabamos fazendo essa história da camada. Então nós desenvolvemos um centro, depois desenvolvemos um outro, depois desenvolvendo outro. Quando o progresso chegar na periferia, mais distante dessa cidade, entendeu? Aquelas pessoas já estão vivendo situações insuportáveis né? das suas condições de vida. Então, é necessário pensar essa cidade como um todo. É necessário pensar essa cidade como um todo. E para desafogar o centro de Salvador, você precisa criar novos centros e subcentros. Né? E também fazer um planejamento urbano dessa cidade, que aí você vai discutir todos os aspectos né? para, vamos dizer assim, planejar uma cidade. Né? É, é que seja, vamos dizer assim, uma cidade que cria as condições né, de vida ideal, vamos dizer assim, para a nossa população, né, que melhore a qualidade de vida em todos os sentidos. E nesse sentido, a nossa cidade vem sendo pensada para muito pouca gente. Né? E há um discurso que eu considero, inclusive, muito ruim, que diz, nós, nós precisamos preparar a nossa a atividade econômica mais importante da nossa cidade é o turismo. Né? Então, precisamos preparar a nossa cidade para receber o turismo. Mas não precisamos preparar a nossa cidade para receber os turistas, né? porque nós precisamos preparar a cidade para o nosso povo. Se a qualidade do nosso povo melhorar, né? se ele se sentir bem na sua cidade, qualquer visitante que chegar aqui vai se sentir da mesma forma. Então, essa ideia de como você combina isso é uma ideia que precisa ser reforçada. Perfeito? Então, precisamos pensar a nossa cidade, antes de tudo, para o nosso povo. Se a cidade for boa para o nosso povo, certamente será boa para qualquer pessoa que a visite. E para isso, nós temos que melhorar a, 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 a mobilidade urbana e todas as condições de infraestrutura né, que melhorem a qualidade de vida, permitindo, inclusive, que nós preparemos a nossa cidade para as futuras gerações e Perfeito. não para o turista. Para as futuras gerações, porque se continuarmos do jeito que vamos, não vamos ter cidade para as futuras gerações. Você terá uma cidade que vai ter aprofundar os problemas de alagamentos, porque não é pensado o equilíbrio ecológico da cidade, está comprometido. Né? Hoje você tem a tamponagem dos rios, não existe isso na Europa, em várias partes do mundo, está se recuperando, se revitalizando, né? rios que se transformaram em esgoto, etc. Aqui não, a gente está cobrindo esses rios, ignorando esses mananciais hídricos que nós temos, né? para criar espaços apenas para... Prazerosos para os nossos olhos e para a especulação imobiliária, porque onde está acontecendo isso é exatamente nas áreas onde a especulação imobiliária está mais intensa Embuí, Vasco da Gama, né? é Centenário. Então, quer dizer, é uma estupidez isso que está se fazendo, entendeu? E ir jogando dinheiro fora, enterrando dinheiro, quando você poderia pensar outras estratégias para melhorar e requalificar esses espaços, entendeu? Então, isso para a gente é que precisa ser pensado. Qual seria o candidato que você acha que se aproxima mais Olha, primeiro, à sua ideologia? É, nós temos um problema objetivo das disputas de projetos que estão colocadas. Então, se você analisar bem, os partidos que formam a frente de esquerda, da qual eu faço parte, o PSOL, o PCB, PSTU, né, são partidos que fazem uma crítica global a esse modelo de organização das cidades e de, a, da estrutura de poder que está colocada não só no âmbito do município, mas do estado e no âmbito da federação, no caso do caso do governo federal. Perfeito, então todos os partidos né, é, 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 que estão aí em certa medida colaboraram na nossa avaliação com o que se transformou a gestão de João Henrique. Né? Todos têm responsabilidade com isso e nenhum deles faz uma autocrítica vamos dizer, que nós consideramos razoável né? para que nós pudéssemos reavaliar o que nós, podemos, pode, o que nós possamos fazer no segundo momento, né? no segundo turno. Como nós acreditamos que vamos estar no segundo turno, evidentemente, claro, senão nós já teríamos desistido Lógico. da candidatura, e como nós estamos apostando de que também, independente de qual seja o resultado dessa cidade, de que nós estamos afirmando um pensamento contra-hegemônico, né, que se propõe a um outro modelo de organização da cidade, com participação popular, controle social, controle da máquina pública, e nenhum desses candidatos que aí estão estão apresentando ou querendo dialogar com o que nós estamos propondo, muito pelo contrário, a indício do seu compromisso. Com esse esquema que já está montado e nós achamos que só dá para resolver os problemas que são cruciais na nossa cidade, se nós rompemos com isso, então eu acho que vai ser difícil, né, se nós não estivermos no segundo turno, apoiar uma dessas candidaturas. Mas de certa forma eu acho que, como nós precisamos nos preservar e preservar a nossa autoridade política para sermos uma oposição consequente, perfeito? eu acho que vai ser legítimo. Aquele que o nosso povo escolher, porque assim é a democracia. Embora nós tenhamos certeza que vamos continuar afirmando as nossas ideias, né? Para quê? Para que, de fato, o nosso povo possa vir a construir essa possibilidade de, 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 de eleger um prefeito mais identificado com as suas causas. Um grande líder, na sua opinião? Olha, um grande líder, né? Eu aqui no Brasil, Abdias do Nascimento. No mundo? Ah, no mundo, Nelson Mandela. Perfeito. Na religião? No mundo religioso, eu tenho um respeito muito grande por Mãe Estela. Perfeito. Axé. Axé. Maravilha. Estamos chegando aqui ao, ao nosso ponto, infelizmente, porque o papo foi muito agradável, muito esclarecedor. E gostei muito de te conhecer. Esteja sempre aqui com a gente, no Conexão com Márcio Brasil. Muito obrigado, Milton. Ok. Valeu, Márcio.